Voltamos com o Papo de Juventude e hoje a nossa conversa é sobre os desafios de estudantes brasileiros que conseguiram bolsas acadêmicas internacionais e não estão conseguindo entrar nos países para poderem estudar. Isso porque o Brasil ainda está na lista vermelha internacional devido à alta incidência de casos de Covid-19. Bom, no bloco anterior, a Natália e a Ana, que são idealizadoras aí do movimento que ajudou nesse processo para estudantes, né, no processo de estudantes poderem ir para fora do Brasil, terem direito a essa bolsa acadêmica, principalmente na França, que é o caso da Natália e da Ana, que estão nessa expectativa aí para ir para a França. A Ana, no bloco anterior, já deu uma boa notícia para a gente, o visto dela já está a caminho, para ela conseguir estudar. E, Ana, eu queria que você falasse o que você vai fazer na França, né? Quais serão os seus estudos, as suas pesquisas, qual é a sua linha de atuação lá no país? Então, eu fui aceita pela Universidade Lyon-Trois, que fica na cidade de Lyon, e eu vou estudar relações internacionais na área de... Relações internacionais na área de projetos internacionais, com organizações internacionais, instituições e projetos que envolvem a comunidade internacional de uma forma geral. E você, como idealizadora aí desse movimento, né, que está acompanhando muitos casos, você e a Natália, qual o recado aí que você dá, já que você está nesse processo mais avançado, né, de ter conseguido aí o visto, qual o recado que você dá para os estudantes que ainda estão no processo, que infelizmente passaram por toda essa dificuldade, né, de conseguirem, primeiramente, estudarem, conseguirem essa bolsa e agora essa dificuldade para conseguirem adentrar nos países? Então, acho que o recado que eu deixo é que não perder as esperanças, sabe? Porque a gente... Enfim, é ter uma rede de suporte que você sabe que você pode confiar, porque a gente não... Se a gente fosse... Se fosse só eu sozinha, e se fosse só a Natália sozinha, e se fosse só qualquer outra pessoa do movimento sozinha, com certeza isso deixaria a pessoa um pouco desesperançosa, mas todo mundo junto tendo essa rede de apoio foi essencial para que a gente continuasse lutando, e mesmo nos dias que a gente estava com um pensamento muito negativo, muito abatido, a gente tinha aquelas pessoas ali que estavam junto com a gente e que nos ajudavam, nos apoiavam. Então, assim, é mesmo ter uma rede de apoio e acreditar, sabe? Acreditar que vai dar certo, tentar o máximo, porque não é fácil. É, se puderem, se vacinem, mesmo que agora esteja liberado, é importante vacinação, porque é necessário também lá para estudo. Então, assim, é só mesmo manter a cabeça firme, porque não é fácil, mas também não é possível. Sim, Alexandre, você com essa experiência aí, né, das associações, de agências, na verdade, de intercâmbio, eu queria que você ressaltasse o custo dessa incerteza, né, desse processo todo, dessa dificuldade desses estudantes. Qual o retorno aí que você tem recebido? Quais os impactos, tanto na saúde mental, que obviamente a gente tem que destacar, né, para esses estudantes, um impacto tanto na saúde mental quanto na questão financeira, né? Eu acho que a própria Natália, né, quando falou da história dela, ela mencionou as dificuldades financeiras que todas essas mudanças têm trazido. Mas, assim como a Ana disse, a pandemia trouxe uma reinvenção de vida para todos nós, um sentimento de que muita coisa, de fato, vai ser diferente daqui para frente. Então, é fato que a pandemia ela afetou todos nós, né? Nós, eu digo, como empresa da área de intercâmbio, a Ana, a Natália, como estudantes brasileiros, né? Os jovens profissionais indo para o exterior. Só que temos que entender também que as instituições lá fora também sofrem com isso, não só as universidades, assim como cada país tem os seus órgãos de imigração e tudo mais, né? A gente vem vendo uma evolução positiva na liberação de tudo isso, como a gente está falando aqui, mas ainda existe muito trabalho represado dentro desses órgãos de imigração, desses consulados e tudo mais, de pessoas que já deveriam ter ido para fora desde o ano passado, estão indo agora. Então, esses atrasos, nós temos que entender que fazem parte da realidade atual, de fato, vão trazer alguns prejuízos. É difícil estimar um valor específico, né? É R$ 2, é 5, é 10, é 15, porque depende de cada caso.
mas ele traz de fato algum prejuízo, mas nesse sentimento, né, que todos temos que entender que a pandemia atingiu todos nós, a gente tem que entender que faz parte desse momento da nossa vida. Tentando ter uma visão geral, eu acredito que aqui no Brasil a gente deve ver uma volta à normalidade, para que as pessoas, de repente, não tenham mais tantos obstáculos ou tantas despesas inesperadas na organização dos seus projetos para fora do Brasil, acredito só a partir da metade do ano que vem. Então, o meu recado é que quem tem planos, né, em andamento, seja remarcando ou que está começando agora seus planos ainda para embarcar ao longo desse próximo ano, enquanto ainda existe algum resquício da pandemia no mundo, tem que estar preparado para alguma dorzinha de barriga, um friozinho na barriga de vez em quando, né? Mas o recado final é que, assim, não deixe de se organizar para qualquer projeto fora do Brasil com a maior antecedência possível, né? Principalmente ainda num cenário que a gente vai ver aí, talvez, um ou dois anos pela frente, para uma tranquilidade para todos envolvidos. É um processo aí de dedicação, né, otimismo desses estudantes. E agora você falou dessa expectativa, né, para o futuro, de como os outros países vão se comportar. Realmente uma incerteza, da mesma forma que a Covid-19, apesar de alguns avanços, ainda continua sendo uma incerteza para toda a população mundial, né? Eu queria, já encaminhando aí para o final do nosso programa, saber da Natália. Natália, qual é a sua expectativa agora? Você está aí realmente na expectativa, acredito que com nervosismo, a flor da pele, né, para conseguir esse visto e chegar a tempo de realizar esse sonho, né? Porque é um sonho que vocês, no caso, têm, né? Com certeza. A gente estava comentando aqui no início, antes da entrevista, que quando a gente nasce brasileiro, a gente já nasce no nível hard, né, da vida. Então, a gente já vem meio que preparado para muita coisa, para muitos baldes de água fria, para enfrentar vários obstáculos. Eu já tive a oportunidade de fazer parte do meu doutorado na Inglaterra e já não tinha sido muito fácil, né, tudo que eu tive que passar para conquistar isso. Da mesma forma, essa outra oportunidade, essa outra viagem, essa outra página da minha vida não está sendo muito fácil. E eu acho é muito importante nós termos essa rede de apoio, assim como a Ana falou, procurar alunos, pessoas que estão no mesmo barco que a gente, pessoas que possam nos entender de uma forma mais profunda. E a gente se unir de alguma forma. Se não fosse a união, sabe, do grupo, a união de um todo, os esforços unidos, nós não conseguiríamos isso que a gente conseguiu agora. Nós estivéssemos esperando ainda as instituições responder de alguma forma e a gente não falasse nada, uma pessoa apenas não ia ser ouvida. E nós fomos ouvidos porque nós fomos ouvidos porque nós nos unimos. Então, essa junção de um todo é que nos fez mais forte. E dessa mesma forma como eu tenho as minhas expectativas lá, e tô agora ansiosa aguardando meu visto, muitos outros alunos também estão, sabe? Antes de iniciar o movimento, eu estava apenas preocupada com o meu próprio trabalho, né, com a minha própria oportunidade. Quando isso foi iniciado, quando todo mundo se uniu, todo mundo apresentou todas essas histórias, eu me empatizei com todo esse pessoal. E agora eu sei que ainda tem alguns alunos que ainda aguardam algumas diretrizes para poder entrar no território francês, que é o caso do pessoal que vai contratado como trabalho de alta qualificação. Para esses alunos, eu peço que eles tenham paciência e que eles ainda confiem no movimento, vai agir por eles também. Nós estamos tomando as providências, nós estamos agindo e nós aguardamos essas respostas, que essas respostas sejam breves e sejam positivas para eles também. Eu espero que todas essas pessoas, os estudantes brasileiros, os estudantes russos, os argentinos, que também aderiram a nossa hashtag, a esse movimento que nós iniciamos aqui no Brasil, que eles sejam bem recebidos na França, que eles possam realizar e levar essa rede de apoio, essa rede de empatia, de gentileza para com o próximo,
para as futuras gerações, né? E que a gente possa, assim, construir uma sociedade mais igualitária, né? Que é isso que a gente está buscando mesmo. Maravilha, o recado foi muito bem dado. Eu queria parabenizar o trabalho de vocês, né? Tanto da Natália quanto da Ana, na criação desse movimento, que, como a Natália agora muito bem falou, está ajudando muitos estudantes e dando essa esperança, né? Esse acolhimento que é tão necessário, essa rede de apoio que é tão necessário. Eu queria agradecer muito a presença de vocês, desejar muito boa sorte nesse processo, que vocês cheguem lá na França e tenham muito sucesso realizando todo esse sonho de vocês, tá bem? Muito obrigada mesmo pela participação de vocês. Alexandre, muito obrigada também pelos seus esclarecimentos. Boa sorte, tá, gente? Muito obrigada pela oportunidade. Um abraço a todos. Muito obrigada. Obrigada. E muito obrigada a você também que acompanhou o nosso programa de hoje. Continue ligado na programação da TV Alerj e também nas nossas redes sociais. TV Alerj, o canal do povo. Até a próxima.